Olá, estudantes do sexto ano, tudo bem com vocês? Sou Edvânia Nunes, professora de língua portuguesa. E o tema da nossa aula de hoje é Cordel, contando uma história. Mas antes de falarmos sobre o tema da nossa aula de hoje, vamos relembrar o que a gente viu na aula passada. Na aula passada, nós conhecemos um pouco a diferença entre a literatura de cordel e o rap. E também nós conhecemos um pouco a linguagem e da cultura que essas expressões artísticas representam, né? A gente lembra que a literatura de cordel representa aí a cultura nordestina, né? E enquanto o rap faz também aí, representa os anseios sociais das pessoas das favelas, da periferia, denúncia sobre a violência, né? E etc. E aí ficou o desafio, que é o que há em comum entre esse texto, né, que é um trecho do rap Super Trabalhador, de Gabriel o Pensador, e esta xilogravura de J. Borges. E aí, tanto na letra, né, do rap, da composição musical, quanto aqui na xilogravura, vocês podem ver que ambos estão falando sobre o trabalho, a importância do trabalho. Nessa xilogravura, eu diria que é uma coisa bem nossa aqui de Ipojuca, né? Representando aí o canavial. Mas essa xilogravura, olhem com bastante atenção. Vimos aí três personagens. Observem o instrumento do primeiro personagem. Desse personagem que está com alguma coisa aí nas costas. O segundo personagem, o do meio, ele segura o quê? Que objeto? Qual é a utilidade desse objeto? E o terceiro personagem, o que é que ele tem nas mãos? Observem também que essa xilogravura, ela faz também uma crítica, não é? Aquele que produz, aquele que trabalha e aquele que tem direito aos frutos desse trabalho. Né? Então, observem que essa xilogravura, ela tem uma leitura aí, uma leitura crítica, né, por trás. E aí, no objetivo da nossa aula de hoje, nós vamos destacar a importância dos elementos que constroem as sequências narrativas nos textos de cordel. Então, a literatura de cordel, ela conta uma história contada em versos, né? E é sobre isso que nós vamos falar. Então, vamos começar. Os cordéis são escritos em versos. Esses versos, eles são agrupados em estrofes e o conjunto dessas estrofes constroem a narrativa, ou seja, contam uma história, certo? Se vocês já leram literatura de cordel, vocês sabem, né, que os textos de cordéis vai contando uma história ao longo, né, de todo o livreto. Uma história que tem um início, um meio e um fim. Tem as características aí do gênero narrativo, ou seja, tem narratividade, certo? E aí, desculpa, perdão. E aí? Desculpem. E aí, o que vocês acham? Observa, em uma briga entre o boi e um grupo de formigas. Quem você acha que tem mais chance de derrotar o adversário? Para vocês pensarem, uma briga entre um boi e um grupo de formigas, vocês acham que quem vence essa briga? Quem teria mais chances de vencer essa batalha? O que é que vocês acham? Pois bem, vamos conhecer a história do Boi Zebu e as formigas. Leiam aí comigo, por favor. O Boi Zebu, certa vez, molhadinho de suor, querem saber o que ele fez, temendo o calor do sol? Entendeu de demorar e uns minutos cochilar na sombra de um juazeiro que havia dentro da mata e firmou as quatro patas em riba de um formigueiro. Já se sabe que a formiga cumpre a sua obrigação, uma com a outra não briga. Vivem em perfeita união, paciente trabalhando, sua folha carregando, um grande exemplo revela naquele seu vai e vem e não mexe com mais ninguém, se ninguém mexer com ela. Por isso, com a chegada daquele grande animal,
todas ficar zangada, começou a se assanhar e foram se reunindo nas pernas do boi, subindo constantemente a subir, mas tão devagar andava que no começo não dava para de nada sentir. Com essa formigaria, tudo picando sem dó, o lombo do boi ardia mais do que na luz do sol, e ele zangado as patadas, mais força incorporava, o zebu não estava bem, quando ele matava 100, chegava mais de 500. Com afeição de guerreira, uma formiga animada gritou para as companheiras: vamos, minhas camaradas, acabar com os caprichos desse ignorante bicho. Com a força comum, defendendo o formigueiro, nós somos muito mieiro e este zebu é só um. Com o lombo todo ardendo daquele grande aperrei, zebu saiu correndo, fungando e berrando feio. E as formigas inocentes, mostrando para toda a gente essa lição de morar. Contra a farta de respeito, cada um tem seu direito, até nas leis naturais. As formigas a defender sua casa, o formigueiro, botando o boi para correr da sombra do juazeiro. Mostrando nessa lição quanto pode a união nesse meu poema novo. O boi zebu quer dizer que é os mandão do poder e as formigas é o povo. Então, essa literatura de cordel, do Patativa do Assaré, né, um poeta aí cearense, conta a história, essa luta que houve entre as formigas e o boi. Quem levou a melhor? As formigas, não é? Então, olha só, anota aí, tá, pessoal? Os cordéis, em geral, contam histórias em versos. Por isso, são considerados poemas narrativos. Veja que a literatura de cordel que nós acabamos de ler conta a história entre as formigas e o boi zebu, com início, meio e fim. Então, veja que há aí uma narratividade. Há também, não é, o narrador. Alguém está narrando essa história. Neste caso, um narrador observador, que está vendo o que acontece, não é, e está contando para alguém. E aí os personagens. Neste caso, os personagens, as formigas e o boi zebu. As ações, não é? Tudo o que acontece no desenrolar da história. Certo? Então veja que inicialmente o boi está com calor, vai para debaixo do juazeiro, está lá o formigueiro, ele começa a incomodar, as formigas tomam uma atitude e vejam que os acontecimentos são as ações, né, que vão se passando ao longo da narrativa. O tempo e o espaço, né? A gente viu que há aí um curto período de tempo. É um tempo em que é o momento em que o boi fica deitado debaixo do juazeiro e o tempo que as formigas, por persistência, o obrigam a sair de lá, né? O espaço seria aí nessa roça, debaixo desse pé de juazeiro. E o conflito que aconteceu, né? As formigas entraram em conflito com o boi. E aí, depois desse conflito, houve o clímax. Ou seja, né, o ponto máximo da narrativa. E, por fim, o desfecho, que tá, já está dizendo aí a própria palavra. Fecho, o fechamento da história, como essa história terminou. Né? Terminou as formigas sendo vitoriosas. E aí chegou a hora do nosso desafio da hora. Releia a última estrofe do cordel. As formigas a defender sua casa, o formigueiro, botando o boi para correr da sombra do juazeiro. Mostrar nessa lição quanto pode a união nesse meu poema novo. O boi zebu quer dizer que é os mandão do poder e as formigas é o povo. Então, olha só, no desfecho do cordel há um ensinamento sobre as relações de poder e opressão, né? O boi, por se sentir grande, por se sentir maior, né, achava que venceriam as formigas. Porém, as formigas, mesmo sendo pequenininhas, unidas, venceram aí o boi, certo? E aí, o que você acha desse ensinamento?
ele ainda é pertinente nos dias de hoje? O que é que vocês acham? Tira uma foto, registra, tá certo? Responde, porque na próxima aula a gente retoma a esse debate, ok? Aqui, na aula de hoje, nós aprendemos que o texto narrativo, para fazer sentido, precisa de uma sequência entre os fatos, onde aí vocês podem perceber o início, meio e fim da história, né? E o que aconteceu na história e como ela terminou. E isso, como foi o seu desfecho. Então, uma história narrativa tem um início, um meio e um fim, ok? E aí estão as nossas referências. Nosso muito, muito obrigada. Fiquem bem e até a próxima.